não consegue esquecer a carnificina que os nazistas fizeram em Guernica, o que os Estados Unidos fizeram em Hiroshima e Nagasaki apenas para demonstrar força. Que a Palestina, portanto, não seja impunemente mais um laboratório militarista da guerra. Essa guerra leviana, essa guerra injusta e covarde que um povo que usa apenas pedras para resistir tem que enfrentar durante décadas. É preciso, portanto, que o Brasil, com seu governo, rompa o quanto antes. Lula já está atrasado porque não rompeu ainda relações com esses genocidas. E eu falo isso com a autoridade de quem deu suor e sangue e dinheiro para elegê-lo no segundo turno contra a desgraça do Bolso. Então Lula precisa sair da retaguarda política no tema das relações com Israel e romper o quanto antes com essa entidade sionista para negócios, para contratos que possivelmente existam, para que essa máquina de guerra não continue a se fortalecer e fazer mais e mais vítimas da Palestina. Paz na Palestina é com a Palestina única, laica, não racista, não segregacionista, portanto, uma Palestina livre já do colonialismo sionista. Abraço Recife e força Palestina!